Matot Mas'e. É. Essa semana a gente lê duas parxiot, Matot Mas'e. É. E para quem sabe, nessa semana a gente se junta com o pessoal de Eretz Israel, que eles estavam uma praia adiantada desde Pesach, e desde Shavuot, perdão. E então nós temos aqui duas parxiot, Matot Mas'e. É. A primeira parte, vamos falar sobre Prashat Matot. E a Torá nos conta, no capítulo 32, quando eles conquistaram as terras do outro lado do rio Jordão, de Sihon Yog, do gigante Sihon Yog, então a tribo de Reuben e a tribo de Gad tinham um. Gado muito, gado, muito gado, muita cabeça de gado, e chegaram para Moisés pedindo as terras deste lado do rio Jordão, que não queriam atravessar o rio, e aí Moisés grita com eles, e eles disseram, não, a gente vai na guerra, vai no front, condicionaram tudo, e lá na continuação, a Torá nos diz, depois que Moisés se acalma e condiciona com eles, כאילו זמנה אין הגר, קונזיר מאוס, אלוטר, קונטרפסאות דקנן. איתו התורנוס קונטה, נו ורסיקולות 33, דו קפיטולות 32. ויתן להם משה לבני גת ולבני ראובן, ולחצי שבט מנשה בן יוסף. ישם דאו פרה בני גת, הטריבו דה גת, הטריבו דה ראובן, אם יתד הטריבו דה מנשה. פיליו יוסף. את ממלכת סיכון מלך האמורי ואת ממלכת עוק מלך הבשן. אסתר רז וריינדו דסיכון יעוק, הארץ לעריה בגבולות עלי הארץ סביב. איקוונדוב עושה אנליזה ופדידו, מנשה נונק, הטריבוד המנשה נונקו פידיונדה. דונדה פרסיוה כי אמיתד הטריבו הטריבוד המנשה, כמו הקרסנטה הראובן יגד, אמיתד את הטריבוד המנשה. E explica, e o Ramban já faz a conta: quanta é a parte de Menashe que ficou do lado, <coughs> do outro lado do rio Jordão, e qual é a parte de Menashe que ficou dentro. Vocês podem ver o Ramban, Nachmanides. Mas explica o Nativ. o Natsiv de -se no seu Pirush Shahemek Davar, em Sefer de Barim, no capítulo 3,16, ele diz que Moshe Rabbenu, Vendo que Bené Gat y Bené Reuben precisaban un apoyo espiritual que ensinase Torah para ellos, por eso pegó mitad de la tribu de Menaché y colocó del otro lado del río Jordán. Y la pregunta que cabe aquí, y la verdad es: pregunta Raf Galinsky, y él le pregunta y dice: ¿Por qué Moshe Rabben no escogió si ese era un motivo? ¿Para qué? Benegat y Bene Reuben tengan personas que ensinasen Torah para eris porque qué pegó a tribu de Menashe? porque qué no pegó a la famosa tribu de Isahar, que eran todos jajamim? O, como dice pasó que Judá también, que les le ensinaba Torah, mejor que qué. El Yehuda, mejor que qué. Que Oshebet, Judá también ensina Torah. ¿Por justamente pegó a E ele se apoia, para responder isto, em um pirush, lá atrás, em Perashat Vaigash, Em Perashat Bereshit, em Sefer Bereshit, em Perashat Vaigash, ele se apoia na explicação de Baale Atosfot, que eles dizem o seguinte. Quando Menashe corre atrás, Menashe, era ajudante de Yosef, antes de ele se revelar para seus irmãos... Y Menashe corrió atrás para ver dónde está el copo que, entre aspas, fueron acusados de robar y colocaron en la bolsa de Benjamín. Y cuando Menashe corrió atrás y él y vio y comenzó a hacer la vistoria en las bolsas, ¿quién que tenía o si tenía en el copo? Y fue encontrado el copo en la bolsa de Benjamín. Está escrito en y rasgaron sus hermanos las ropas. Los hermanos de Yosef rasgaron las ropas en forma de luto. Y e dicen, Jajamim, ha que por qué eres rasgaron las ropas? Porque eres provocarán que su pai. Porque rasgaron la ropa de Yosef cuando fue vendido. Mida que mi mida, eres rasgaron sus ropas, sus hermanos de Yosef. Mas diz o Baalé a Tosfot, e por causa que menaché que provocou que eles rasgassem suas roupas a tribo de Eli se partiu em dois metade do outro lado do rio Jordão e metade deste lado quer dizer que está todo minuciosamente calculado meus caros amigos e é de arrepiar porque do Shamayim, me dá que negue, me lo batla. Me dá que negue, me dá. Hoje não temos punições por parte do Sanedrin, nós não temos Sanedrin. Mas me dá que negue, que os lo vale, pune a pessoa conforme seus pecados, me dá, na mesma medida. Menace! Os irmãos de Yosef rasgaram suas roupas porque eles provocaram rasgar a roupa, porque eles rasgaram a roupa de Yosef quando foram mostrar para o pai. Mas Menashe, que foi um meio para que eles rasgassem suas roupas, também não foi salvo. Ele também se partiu. A tribo dele em dois. E conta o Rafet Haim. Duas histórias vou contar para vocês do Japheth Haim. Conta quando ele era jovem. Na realidade, os dois episódios aconteceram quando ele era jovem, mas ele viu o resultado depois de muitos anos. Tinha uma viúva morando em uma casa da aldeia, de Radin, ou Aishishok. Uma cidade, duas aldeias, um pequeno do lado da outra. Chegou. E a viúva não conseguia pagar aluguel. E o dono da casa começou a ameaçar a mulher que vai tirá-la de para fora, não paga aluguel, ele precisa do dinheiro e etc, etc, etc. Mesmo que falaram com ele ele não não endureceu seu coração. Pode ser que pela já vá certo. Mas era uma viúva e não tinha onde cair, não tinha onde sair. E num belo dia ele chega e tira as telhas da casa para provocar que esta mulher saia. E acabou saindo. Diz o Jafet, eu, eu queria saber como ia ser o fim deste homem. E estava com certeza que alguma coisa Hashem ia fazer com ele por esse ato cruel que ele fez de deixar uma viúva na rua. Diz o Ravetz Haim: Passaram-se 67 anos. Todo mundo já tinha esquecido do assunto. E o cachorro morde ele. Y estaba con raiva o Casojo, y este sujeito morre con un sufrimiento muy grande. Y todo el mundo en la aldea hablando, ¿cómo puede morir o sufriendo con él? Y yo, dice el dentro de mí, yo sabía que esto es mi da, que ningún me da. Otra historia conto propio Javet cuando eran pequeños y joven, ainda tenía ese decreto. Cruzar de Rusia, que les pegaban crianzas para servir en el ejército cantonístim se llamaban. Por 25 años. Y la regla era si la ley llegaba desde esta aldea. Chegava a ordem, tem que vir seis crianças. E tinha um sojet, o da, da aldeia, e pegaram o filho dele e ele foi lá na delegacia e falou com o um delegado e disse, olha, meu amigo, eu pago, quanto é que é? 200, duzentos, rublos eu pago para você, me libera meu filho. Disse, eu não posso fazer nada. Eu preciso entregar amanhã 20 crianças. E ele entendeu o remédio que ele estava disposto a trocar. Ele foi, foi no Betamidrash, pegou um jovem que estava estudando, sozinho à noite, amarrou ele, trouxe ele na delegacia e trocou ele por, por o filho dele. E o cara era fortão, ninguém podia falar nada, ninguém falou nada. Diz o Havet Zhaim: passaram-se alguns, bastantes anos. Este jovem cresceu, filho da açougueiro. E num momento ele foi numa feira comprar bois. Na volta, ele de repente se sente mal, adoece. Y comenzó a aparecer manchas pretas en el cuerpo y él cae en el camino y todo el mundo piensa que él está con una enfermedad contagiosa, nadie en él. y acaba morrendo en el medio del camino, solo y el padre tiene que venir y tratar ni a Jebra que ya quisiera tratar porque pensaba que él estaba con una peste negra y esa enfermedad que tenía E o pai teve que pegar o filho, o falecido, e enterrá lo E diz o Rafa batla". Isso nos ensina o seguinte, tem que tomar muito, muito cuidado. Muito cuidado, porque a punição da Lohalino, a pessoa que faz uma coisa, e provoca um prejuízo para o outro, propositalmente. Ele sabe que está fazendo negativo, mas por causa de algum lucro monetário ou por causa de um lucro, um benefício de alguma índole, ele faz isto, saiba. Da perachada desta semana a gente vê que a tribo de Menaché foi partida em dois, metade de um lado do Rio Jordão, por causa que ele provocou que os irmãos de José rasgassem suas roupas. Impresionante. Muy bien. Pasamos para la segunda parte. En Perashat, más E, eh, la Torah cita las leyes de las ciudades de refugio. ¿Quién fugía para las ciudades de refugio? ¿Quién fugía? Tiene seis ciudades de refugio dentro de Eritreo Israel. Una persona que asesinó sin querer, por ejemplo, él estaba cortando leña y e escapó un machado y e no tenía ninguém en volta. Escapó un machado, que es la aparte de cima del machado, escapó y e fue a caer en la cabeza de alguien y morrió. Eso se llama un um asesinato sin querer. Esta persona tiene que ir y ir a esta ciudad de refugio. Y quien mata sin querer, asesina sin querer, tiene que ficar en la de refugio. ¿Hasta cuánto? Dice el versículo. Atmota Cohen Gadol. Él fica prisionero la, hasta el fallecimiento de en Gadol. Si él sale de la ciudad de refugio, un pariente de la víctima puede se vengar de él y él no es cobrado. Así es regla y así es ley. Y el pasuk dice: Después del julgamiento, cuando el Sanedrín perceber que él realmente asesinó sin querer, van a devolverlo para hacer de refugio. ויפיקר לה דיזו ורסיקולות בינטי סינקו נו קפיטולות רנטי סינקו וישר בא אדמות הכהן הגדול ויפיקר נסייד הרפוזי הטיפה לסימנטות הוא כהן גדול אשר משך אותו בשם המשחה. דיזו משנה היא מכות. דיזו מסכת מכות. Que amai dos coanim Gedolim, asmais dos coanim Gedolim, trazían presentes para esas, esos prisioneros, para que ellos no rezasen que morra o coengadol. la nació de refugio. Ele está esperando só que morra o coengador. O que ele vai fazer? Vai rezar que morra o Coingador. Para que essa reza não aconteça, as mães dos Koanim Gedolim traziam presentes para eles: traziam comida, traziam vestimenta, traziam de tudo para que eles se sentam bem lá e não precisem rezar que morroco o coengador. E a pergunta que cabe aqui é: como pode ser que alguém vai rezar que faleça o coengador? Era o Coengador era uma pessoa hiperimportante entre o povo. Depois do rei era o Coengador. E na época que não tinha rei, o Coengador era a figura mais importante do povo. Como alguém pode rezar e ir a um tzaddik? Rezar que faleça o Coengador. Daqui nós vemos o seguinte: que quando a pessoa tem um interesse egoísta, tem um interesse pessoal, ele pode rezar até que venha a falecer o congado. Não importa. Se eu vou ter um benefício inconsciente ou conscientemente, assim funciona a mente do ser humano. Se é uma coisa que ele vai lucrar, ele tem um interesse aqui, ele está fechado na cidade de refúgio, não pode sair, não pode pôr un um nariz para fora. Então, para equilibrar isto, A pesar que todo el mundo rezaba para que Okoen Gadol ficase vivo. Mas si ellos, con la dolor que ellos sentían, ficando prisioneros, con esta dor que estaban prisioneros y fechados, entonces rezasen con todo el corazón, porque reza con todo el corazón esa vez, para que Okoen Gadol face, y se aceita reza. Por eso, las más de los coanim Gedolim que sabían de esto, las traían presentes, ¿para qué?, para que ellos no rezasen, para equilibrar, para ellos sentir también que ellos estando en la refugio tienen todo lo bueno y lo mejor, por eso les traían presentes para ellos, para que ellos no rezasen. Aquí nos vemos, eh, primero que tiene que ver con el público femenino, justamente como las más se preocupaban en ese sentido, las más de los Kuanim de Mas o que nós aprendemos isso, que quando a pessoa tem um interesse pessoal, então ele não enxerga nada. Não importa quem está na frente. Se o coengador, se o rei, se um rajam grande, não interessa. Se o interesse dele é pessoal, então muitas vezes a pessoa disse alguma coisa e na verdade o que ele está falando é por causa de seus interesses pessoais. Cuidado com isso. Shabbat shalom.